Se a sua moto ou do seu cliente está com barulho estranho, fica comigo nesse vídeo que eu irei te dar super dicas e possíveis soluções do que pode estar acontecendo. Esse motor que você está vendo aqui é de uma Pop 110, mas vai servir de exemplo para qualquer moto que você tiver. Aqui nessa região temos o cabeçote, tampa de válvula, cabeçote, cilindro, pistão, alternador e do outro lado sistema de embreagem. O que pode acontecer? Primeira coisa, o seu motor pode estar batendo corrente de comando. A corrente de comando, ela é um componente que fica distribuída. Uma parte dela vem aqui para o comando e a outra fica aqui no virabrequim, do lado do alternador. Esse motor em específico, ele tem um esticador de corrente aqui embaixo. Mas se sua moto for uma 160 ou uma Factor ou qualquer outra moto, possivelmente seja aqui do lado que tem esse esticador. Esse esticador, ele pode dar um problema, com isso, dando um ruído de corrente de comando. Não quer dizer que é a corrente de comando que está com problema, mas sim o esticador da corrente de comando. Com isso, faz um barulho acontecer como se fosse corrente de comando. Outro problema pode ser os balancins, ou até mesmo o comando de válvula. Isso vai acontecer quando? Faltando lubrificação. Aqui embaixo, nós chamamos isso aqui de cárter. Esse cárter, ele vai ficar... Ele tem um nível para que o óleo possa lubrificar toda essa região. Se por acaso esse óleo estiver muito abaixo do nível, ou até mesmo lá do lado da embreagem, quando o camarada desmontou e foi montar, passou silicone em excesso, isso pode acontecer um entupimento no sistema de lubrificação, tem uma parte que fica lá no sistema da embreagem. Com isso, o óleo não vai subir para o cárter, desgastando balancim, comando de válvula e até mesmo os pinos que tem aqui. Então não esquece, essa região é o cabeçote. Da sua moto pode estar aqui por cima. Então pega isso aqui como exemplo que também não vai dar problema. Para ser mais específico, se a galeria de lubrificação do seu motor estiver com problema, o que vai acontecer? Daqui no máximo, quando você começar a andar na moto, uns 10 minutos, de 7 a 10 minutos nessa faixa, vai começar a aparecer esse ruído. É algo quase que instantâneo, a falta de lubrificação nesse sistema. Então, o que você tem que fazer? Sempre verifique o nível de óleo do seu motor ou do motor do seu cliente. Tem que estar no óleo, tem que estar no nível padrão para não acontecer esse tipo de problema. E se caso acontecer o entupimento, você tem que desmontar o lado da embreagem, retirar, desobstruir e montar novamente para que o motor fique 100%. O pistão, ele fica localizado nessa região do cilindro. Então, ele vai trabalhar junto com o cilindro. O pistão trabalha junto com o cilindro e os anéis de segmento. Resumindo, o pistão tem os anéis que vão trabalhar dentro do cilindro, com esse movimento de ascendência e descendência, isto é, subida e descida. O que pode acontecer de ruído nesse cara e por quê? Pode ser que o óleo esteja muito abaixo do nível. Mais uma vez, olha só, o nível do óleo é uma coisa muito importante. Então, só vai acontecer essa batida de pistão, essa batida de saia de pistão, se a motocicleta rodar com o nível do óleo muito baixo. Agora, se você quer aprender a mecânica de motos, a mecânica elétrica, injeção, de uma forma bem simples e descomplicada, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do meu site, onde você vai aprender a mecânica elétrica e injeção, tudo passo a passo. Vai lá embaixo, clica no link, ou você pode digitar no seu navegador futurimotos.com. No sistema de embreagem, lá do lado direito, pode acontecer o seguinte: para desmontar esse sistema, nós temos que ter uma ferramenta especial. Entre uma engrenagem e outra, tem que existir essa ferramenta especial. O que pode acontecer é que quando o mecânico foi fazer a desmontagem, ele colocou uma chave de fenda no meio para poder travar as engrenagens. E isso vai gerar um problema desse lado da embreagem, vai gerar um ruído. Por que gera esse ruído? Porque os dentes eles vão se danificar. Então, toda vez que ele passar o dente danificado, ele vai emitir um ruído causado pela desmontagem da forma incorreta do sistema de embreagem. Desse lado, dá esse ruído. E também tem outra peça chamada de campana, que os pinos da campana podem estar desgastados, com isso aparecendo essa batida do lado direito do motor. Então, resumindo, para você entender
qual é o barulho que pode estar acontecendo na sua moto, você tem que entender quem são esses camaradas. Aqui nós temos o lado direito a embreagem, esse lado aqui é o alternador. Dentro, entre uma carcaça e outra, nós temos a caixa de marcha. Aqui temos cilindro, pistão, os anéis, como eu falei. Essa outra região é a parte do cabeçote, aqui é a tampa. Aqui dentro nós temos uma peça chamada biela. O que pode acontecer? Ela pode estar com ruído. E como é que você vai identificar? Você tem que desmontar o motor para poder identificar. Tem que desmontar e dar uns paques com o martelo de borracha para saber se não vai sair nenhum estalo. Resumindo, você tem que desmontar o motor para poder fazer essa análise. Aqui por cima não tem como fazer essa análise. É muito mais simples desmontar. Se você está com problema, se você está imaginando que é problema de embreagem, então você já sabe o que tem que fazer, tem que desmontar para fazer o teste para tirar as dúvidas 100%. Agora eu tenho uma informação importante para te passar. Se você quer aprender a mecânica de uma forma bem simples e direta, passo a passo, eu te convido para participar do meu curso, da Mecânica Expert. É um curso de mecânica elétrica e injeção, todo passo a passo. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, ou você pode acessar o nosso site futurimotos.com ou futuretreinamentos.com. Até o próximo vídeo.